Ei, Imala! Imala! Cadê o Kuluma aí, não faz um? Muita tua, tu sabe que são que eu estou com a peca. Lá na boca, cadê o combiça um faz um? Ah, tu é um combiça um faz um? Não sei só a melhor, tu é um muita tua, tu sabe que são que eu estou. Sagrua são que com a pena. Sagrua, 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 sagrua. Sagrua. Não, não, não. Sagrua, sagrua.